Olá, meus amores, tudo bem? Vamos para a nossa aula de português de número 62. Nessa aula, a gente vai fazer as atividades, né, os exercícios sobre sujeito e predicado que a gente relembrou na aula 61, tá? Então, agora a gente vai ter dois exercícios, duas questões tranquilas para a gente relembrar e depois vocês copiarem no caderno, tá bom? Só depois da videoaula. Vamos lá. Então, aula 62 de português, sujeito e predicado, revisão. Bom, sublinhe os sujeitos das orações abaixo. Nós temos quatro orações aqui embaixo, A, B, C e D, e a gente vai ter que encontrar os sujeitos. Mas para encontrar os sujeitos, para a gente dizer quem são os sujeitos, a gente precisa encontrar os verbos. Então, vamos lá? Primeira frase. Os animais estão no pasto. Qual é o verbo dessa frase? Já sabe qual é a palavrinha que está sendo conjugada aí? Estão. Ó, estão. Então, a gente vai fazer a pergunta quem ou o quê, ok? Quem estão no pasto? Qual é a resposta? Os animais. Então, o sujeito da frase A são os animais. Letra B. Sônia e Luiz vão para o trabalho juntos. Já sabem qual é o verbo? O verbo é ir, está conjugado como vão, né? Futuro, futuro. Então vamos lá. Vamos fazer a pergunta? Quem vão para o trabalho juntos? Sônia e Luiz. Os sujeitos da frase: Sônia e Luiz. São Sônia e Luiz. Letra C. O ar é indispensável à vida dos seres humanos. Sabe qual é o verbo dessa frase? Conjuga a palavra, vê qual é a palavra que está sendo conjugada, para o pretérito, para o presente, para o futuro. Descobriu? É verbo ir. Oh, verbo ser, desculpa. Verbo ser, verbo ir aqui de cima. Verbo ser. Vamos fazer a pergunta a esse verbo, ao é. É o que ou quem é indispensável ou o que é indispensável à vida dos seres humanos? O que é? O ar. Então, o sujeito dessa frase, o ar. E a letra D, nós decidimos almoçar mais tarde. Presta atenção. A gente tem aí dois verbos, só que só um está sendo conjugado, ou seja, só um está exercendo a função do verbo. Tá? De conjugação verbal. O outro está no seu modo infinitivo. Ou seja, almoçar é um verbo, mas está no infinitivo. Ele não está sendo conjugado agora nessa frase. Qual é o verbo que está sendo conjugado? Por alguém, né? Que alguém está fazendo alguma coisa. Decidimos. Decidimos é o verbo aqui dessa frase conjugado. Então, é para ele que a gente faz a pergunta. Quem decidimos almoçar mais tarde? Quem? Nós, isso aí, muito bem. Então, o sujeito dessa frase é nós. Número 2. Número 2, a gente vai ligar agora os sujeitos ao seu predicado para formar uma oração que faça sentido, ok? Então, aqui estamos os sujeitos, os sujeitos, né? O peixe-boi, aquele homem, a terra, um amigo, o cachorro, sujeito. E aqui, predicado. Gira em torno do sol, é o melhor presente que temos, é uma espécie ameaçada de extinção, é o sócio do meu pai na empresa e late todo dia. Agora fica simples, né? Vamos lá. Vamos fazer a pergunta aos verbos do predicado? Ok? Quem gira em torno do Sol? Quem gira? A Terra. Agora aqui, quem é o melhor presente que temos? Pode ser um amigo, pode ser o um cachorro. Vamos continuar para a gente ver quem faz sentido, qual dos dois. Quem é
ou qual é uma espécie ameaçada de extinção? Ou quem é uma espécie ameaçada de extinção? O peixe-boi. Quem é sócio do meu pai na empresa? Aquele homem. Quem late o dia todo? O cachorro. Então, quem é o melhor presente que temos? Um amigo. Verdade, um amigo é o melhor presente que temos. Agora, o cachorro pode ser um amigo também, né? Então faz sentido também. Então, vamos ver como fica a ligação. O peixe-boi, a gente vai ligar, é uma espécie ameaçada de extinção. Aquele homem é sócio do meu pai na empresa. A Terra gira em torno do Sol. Um amigo é o melhor presente que temos. E o cachorro late o dia todo. Então, agora acabou a nossa aula. Vocês vão ter uma atividadezinha, que é uma folhinha, que vocês podem imprimir, tá? Eu não passei muito, porque muitos exercícios, porque vocês vão precisar copiar esses exercícios aí no caderno de português. E se vocês não conseguirem imprimir a folhinha que eu vou enviar, vocês ainda têm que também copiar mais o exercício da folhinha, que é mais uma questão, tá bom? E aí vai ficar muita coisa para vocês ficarem copiando. Por isso a tia Georgia não passou mais exercícios, tá bom? Mas vai ter lá na nossa atividade para vocês fazerem, uma atividade que vocês vão poder imprimir para fazer. Ok? Um beijo, um abraço, com saudade e até a próxima videoaula.